gente, nós estamos na inauguração da Clube Morena Rosa, uma loja com várias marcas do grupo Morena Rosa, certo? Larissa Cardoso dos Santos, que trouxe essa marca para a nossa cidade. Parabéns, a loja está linda. Obrigada. E como é que você resolveu montar uma loja dessa marca aqui em Santos? Então, eu vi essa marca, já conheço a marca há muito tempo. Aqui em Santos ela é muito forte. Então, eu achei muito minha cara e ela abrange todas as mulheres de Santos, coisas que muitas lojas em Santos não possuem, né? Tem a loja que tem a mulher mais clássica, a outra mulher mais fashion e a adolescente. Então, eu quis juntar todas em uma só e por isso que eu trouxe a Clube Morena Rosa. Legal. Além dos sapatos e moda praia também, sim, né? Também tem a parte de lingerie, tem parte de festa, tudo que a mulher precisa tem na loja, monta o look completo. E Larissa, você se preocupa? Você tem uma variedade muito grande, porque você tem uma peça de cada modelo, é isso? Isso, a gente trabalha aqui somente com uma peça de cada modelo, para ser bem exclusivo mesmo. A mulher que compra não vai encontrar outra pessoa vestida com a mesma roupa. Larissa, Clube Morena Rosa trabalha com todas as marcas do grupo, é isso? Isso, mas o forte é a Morena Rosa, que tem a parte dos shoes, da lingerie e dos biquínis, da moda praia. Isso. Exatamente. Então, a gente tem a Maria Valentina, a Zinco e a Lebo, que todas fazem parte do grupo Morena Rosa. Então, as pessoas apaixonadas pela marca Morena Rosa agora têm um endereço exclusivo, né? Com todas as marcas do grupo, que é muito bacana. Uma loja de rua, com estacionamento próprio, né? Muito fácil de entrar. Sim, as pessoas, o contato é mais direto, porque estaciona na porta e a gente já está aqui recepcionando todo mundo. Muito bacana. E a localização perfeita, aqui no Canal 3, Washington Luiz. 446. Legal. Larissa, olha, sucesso para você. A marca é consolidada, conhecida aí nacionalmente. Sim. E com certeza é um presente para a cidade de Santos. Parabéns. Obrigada. Olha, o Lucas Franzato vai fazer um raio-x da Morena Rosa, porque ele nasceu quase que junto com a Morena Rosa, é isso? Morena Rosa nasceu em 93, você tem mais ou menos essa idade? Eu sou um pouquinho mais velho, né? Mas tive a oportunidade de acompanhar toda essa evolução da Morena Rosa e crescer junto e poder somar aí com essa história. Legal, seus pais que fundaram a empresa? Isso, meus pais fundaram em 93, né, com a marca Morena Rosa. De lá pra cá, outras marcas vieram, né? Como a gente falou aqui, Maria Valentina, Zinco e Alebô, a mais recente marca do grupo. Quer que você faça um pouquinho do DNA da Morena Rosa, porque são roupas muito alegres, né? Nasceu no Paraná? Sim, é uma marca que nasceu no Paraná, que realmente é uma roupa que tem como grande identidade a estampa, a sensualidade e a força da mulher. Então a gente valoriza e empodera essa mulher, então é uma marca realmente com identidade brasileira. Nós temos 5 coleções no ano, são 3 de verão e 2 de inverno, né? Cada uma com muitas novidades, então cada 15 dias vocês podem ver novidade na loja. Então essa é a nossa história, assim, a gente trazer realmente o que a mulher quer para várias ocasiões de uso. Então a gente tem desde lingerie, ocasião de uso festa, sapato, todas as linhas para que realmente a gente possa vestir a mulher dos pés à cabeça todos os dias do ano, né? Exatamente, eu fiquei impressionado com os números, né? O número de colaboradores que vocês têm e multimarcas também no Brasil todo, lojas próprias. Isso, hoje nós somos 6 mil multimarcas no Brasil todo, né? Nós estamos chegando à 24ª franquia já, além das lojas próprias, que daí levam somente o nome Morena Rosa em alguns centros. Então realmente a gente, até por termos vindo do interior e desde o início chegar, né, na cidade da melhor forma possível com parceiros locais importantes, isso fez com que a gente conseguisse consolidar em tantas cidades assim, em todos os estados, enfim. E olha, a Morena Rosa, como uma empresa que cresceu, né, tem muitos colaboradores, ela também pensa no social. Vocês fundaram o Instituto Morena Rosa também? Esse instituto tem mais de 11 anos já, né? Foi fundado em 2006, né? E você falou um pouco de colaboradores, hoje são quase 2 mil colaboradores diretos. A gente teve até um dado legal agora da Secretaria do Paraná. Nós somos a empresa que mais contratou pessoas no Paraná, de todos os ramos. Foram mais de 360 pessoas até agora, no ano. Então, acho que um momento tão difícil de novo, com tantas notícias ruins, né? Poder falar país em expansão. Em crise, né? O país em crise, poder falar em expansão, em abertura de lojas, em contratar pessoas. E, e,
e ações sociais através do Instituto, para nós nos enche de orgulho. Acho que é uma forma também de a gente distribuir para a sociedade um pouco do que a gente, pô, recebe há anos, né? Exatamente. Bom, e aqui em Santos, a Larissa, nesse espaço generoso, né, contemplando todas as marcas do grupo, né, ficou muito bonito, simpático o espaço. É um padrão da Morena Rosa? É, realmente, ficou muito bonito, uma loja muito ampla, né? É, a gente tem um padrão de arquitetura, mas respeitando a individualidade de cada cidade ou de tamanho de loja. Então, acho que as adaptações feitas aqui para Santos foram muito felizes e realmente está muito bonita. Tenho certeza que vai atender todas as mulheres de Santos da melhor forma possível. Legal, Lucas. Parabéns aí pela história da sua família. E é um privilégio ter uma loja Clube Morena Rosa aqui na nossa cidade. Parabéns. Obrigado. Obrigado, Santos, por nos receber tão bem. É um prazer muito grande. Esperamos voltar aqui mais vezes. Olha, a Letícia está indo para outra gravação, só que ela mora aqui ao lado, bem próximo. Ela falou, não, eu vou passar por aí que eu adoro a marca, né? Sensacional. Adoro a todas as marcas do grupo, né? Que é Maria Valentina, Morena Rosa, Zinco e Lebrô. Elas são lindas, são ótimas, vestem muito bem, elas têm um estilo um pouquinho diferente uma da outra, mas é perfeito. É uma loja que você entra, tem vontade de fazer o seu guarda-roupa inteiro só daquela loja. Uma marca muito bem sucedida, né? Com 25 anos de história. Hoje, a segunda geração, o filho Lucas Franzato, inclusive, ele foi reconhecido pela revista Forbes como uma das 30 personalidades mais bem-sucedidas antes dos 30 anos. Que novo, né? É verdade. Está dando um show na administração da marca e ainda recebeu esse título de personalidade bem-sucedida pela Forbes. Está indo bem, né? Que legal. E olha, mais uma vez, um presente para Santos, a marca Morena Rosa aqui, o Clube Morena Rosa, com uma loja exclusiva aqui em Santos, no Canal 3. Olha só, Ana Luísa Lira, Roseli Fanton, as duas estão vestindo Morena Rosa. Aliás, é uma marca que vocês já conheciam, né? Só que hoje tem o privilégio de ter uma loja própria, exclusiva de Morena Rosa. Aliás, com todas as marcas do grupo Morena Rosa, né? Afinal de contas, essa aqui é a Clube Morena Rosa. Está linda, ficou ótima essa roupa para você. É, uma gama de vestimentas aqui maravilhosas, coloridas, super Brasil, né? Modernas. Também há roupas clássicas, tudo de bonito, né? Bom, hoje é a inauguração oficial, mas você veio aqui antes, é isso? Comprou esse vestido? Isso, esse vestido e mais umas outras coisinhas também. Um body colorido. E o bacana é que você compra para você e para suas filhas também. Também, adoraram e estão sempre por aqui. Que legal, Roseli, está ótimo. Aliás, esse macacão é uma tendência agora pro verão. É, e é uma tendência que eu gosto muito, porque eu tenho altura, então eu acho que é uma linha para quem tem altura, acho que fica bem bacana. Vestido longo, macacão, eu acho que cai bem, né? Nossa, ficou ótima. E a coleção tá linda, a coleção verão, as araras recheadas, é uma moda que ganhou o Brasil. É isso? É impressionante, os números da Morena Rosa são impressionantes, né? Os editoriais de moda sempre tem uma roupa da Morena Rosa e a loja está muito agradável também. É linda, a loja está super transada e o atendimento é excelente, as meninas mostram tudo que tem, do gosto do cliente, está ótimo. Que legal. E o bacana é que aqui você tem assim um modelo exclusivo, né? Você vê, essa peça só tem essa, eu tenho de estampa, mas outros modelos, de macacão só o meu aqui, e o bom é que aqui ficou assim, Morena Rosa exclusiva, né, porque o que tinha em Santos era multimarcas, né, então agora com a exclusividade, ainda mais aqui próximo da minha casa, então tá excelente. Yeah.
Olha só, a Lia Soares, ela dá um passo aí, vem uma mulher e pergunta, que jaqueta linda, são Swarovskis, é isso? É um prazer estar aqui, João, é um prazer, eu quero antes de mais nada dar os meus parabéns para a Larissa, a loja está maravilhosa, as peças estão incríveis, eu sou apaixonada por Morena Rosa. Eu particularmente adoro um brilho, né? Essa jaqueta ela é toda cravejada em cristal Swarovski. Põe um look social como você está, ou mais despojado? Então, na verdade, eu tenho essa peça, ela está em casa, esse tamanho é um M, né? Uhum. E eu coloquei aqui agora para prestigiar a loja. Que é uma das suas preferidas. Que é uma das minhas preferidas. Eu ia vir com ela, mas aí acabei mudando o look, mas eu quis pegar essa jaqueta que eu sou apaixonada para mostrar e pro pessoal vir aqui conhecer a loja. Aliás, a Clube Morena Rosa tem todas as marcas do grupo, né, que atinge todos os públicos e você acaba sendo uma divulgadora da marca, porque você lida com muitas mulheres, não é isso? É verdade. Você sabe que hoje, lá na minha clínica, conversando com as minhas clientes, uma boa parte delas estão aqui, né? E a Morena Rosa, ela é muito conceituada, agrada bastante as estampas, o floral, sabe? Inclusive, e eu acho que combina bastante com a nossa cidade. Não, sem dúvida, são roupas fluidas, leves, e essa coleção está muito bonita, né? Muitas estampas, e eles acabam deixando a roupa mais classuda, usando o preto no fundo das estampas, né? Exatamente. Aí você falou em preto, eu observei que tem muito PB, preto e branco, que é uma paixão também, e é um grande clássico, né? E as peças estão maravilhosas, a loja está linda, no coração do Gonzaga, aqui na Washington Luiz. Vale a pena conhecer, gente.